Oi, galera do Monsenhor, tudo bem com vocês? Aqui é a professora Marcela, vindo com mais uma aula de história, só que dessa vez fora dos padrões. A gente dessa vez vai ter uma aula de história toda harmonizada com o contexto que a gente está vivendo de São João. A partir de amanhã vai ser véspera de São João, uma tradição que a gente carrega no peito como parte da nossa história. E eu vou contar um pouquinho da história dela para vocês agora. E em seguida nós vamos fazer uma atividade bem legal. As festas juninas homenageiam 3 santos católicos: Santo Antônio, no dia 13 de junho, São João Batista, no dia 24, e São Pedro, no dia 29. No entanto, a origem das comemorações nessa época do ano é anterior à era cristã, ou seja, bem antes da época de Cristo. No hemisfério norte, várias celebrações aconteciam durante o solstício de verão, data essa que marca o dia mais longo do ano. Lá na parte de cima do globo terrestre, ele acontece entre os dias 21 e 22 de junho. Vários povos da antiguidade aproveitavam a ocasião para organizar rituais em que pediam fartura nas colheitas, como é o caso da cultura celta, da cultura nórdica, dos egípcios e também dos hebreus. Na Europa, o culto à fertilidade em junho foram reproduzidos até por volta do século X. Como a Igreja Católica não conseguia combatê-los, decidiu então cristianizá-los, instituindo assim dias de comemoração, dias de homenagem aos 3 santos no mesmo mês. Curioso é que os índios que habitavam o Brasil antes da chegada dos portugueses também faziam rituais importantes no mês de junho. Eles tinham várias celebrações ligadas à agricultura, com cantos, danças e muita comida. Com a chegada dos jesuítas portugueses, os costumes indígenas e o caráter religioso do festejo junino se uniram, fortalecendo assim o festejo. E por isso, as festas tanto celebram santos católicos, como oferecem uma variedade de pratos feitos com alimentos típicos dos nativos. Já a valorização da vida caipira, nessa comemoração que a gente tem de São João, reflete a organização da sociedade brasileira até em meados do século XX, quando mais de 70% da população viviam no campo. Hoje em dia, isso até se reflete nas nossas comemorações, quando a gente tem as 2 maiores cidades, as 2 cidades destaques da festa junina, localizadas no Nordeste brasileiro, mais especificamente na cidade de Caruaru, no estado de Pernambuco, e Campina Grande, no estado da Paraíba. Sempre mobilizada com muita dança, como é o caso das quadrilhas juninas, que tem origem nas contradanças de salão do século XVII. E também nós temos a fogueira. Fogueira essa que, além da representação pagã e indígena, tem um marco principal dentro da cultura cristã, onde representa justamente o símbolo da chegada de São João Batista. Fazendo um resgate histórico, a mãe de São João, que era Isabel, era prima de Maria, mãe de Jesus. E elas combinaram entre si que quando São João nascesse, que já estava bem mais perto de chegar, ia ser feita uma grande fogueira no monte para avisar a Maria, que estava numa outra aldeia, que o bebê estaria chegando, que São João estava prestes a nascer. E assim foi feito. A fogueira passou a ser um símbolo
dessa chegada de São João Batista e a relação que São João tinha com Jesus era muito forte. Inclusive, dentro da história do catolicismo, São João Batista foi quem batizou Jesus de Nazaré. Então, por isso, dessa relação muito forte de São João, nesse período do ano, e da fogueira, que foi o símbolo do seu nascimento, também nesse período do ano. Viram que legal a história do São João, da tradição junina, no nosso cenário, desde lá dos tempos antes de Cristo até os dias atuais? Pois é. Só que esse ano está sendo um ano super diferente. Esse ano, por conta da Covid, as nossas tradições vão ter que ser um pouco limitadas. Dentre elas, a fogueira, que a gente não vai poder mais fazer esse ano. Esse ano em especial, a gente vai ter que refletir e rever uma forma diferente de reverenciar São João sem acender fogueira. Fogueira mesmo, botar lenha, botar fogo na lenha, hein? Então, o que é que a gente vai fazer? Para não prejudicar as pessoas que têm problema respiratório e também, em respeito às pessoas que tiveram Covid, a gente vai fazer uma fogueira ecológica. Essa vai ser a nossa atividade de hoje. Quero ver todo mundo pegando material reciclável, que vai ser visto daqui a pouquinho, e fazendo sua fogueira ecológica, tá certo? Essa fogueira ecológica vocês vão tirar foto, trabalho feito, e vão anexar tanto na plataforma, como também vão poder mandar, quem tem os grupos de WhatsApp, também podem mandar por esses meios de comunicação, tá certo? Então, divirtam-se aí, vou mostrar agora o passo a passo, e em seguida eu quero ver o retorno, quero ver a atividade de vocês feitos, tá certo? Feitinho. Para fazer a nossa fogueira ecológica, nós vamos precisar dos seguintes materiais: caneta hidrocor marrom, tesoura, pincel e tintas. Tintas essas que estejam relacionadas às cores da fogueira, das chamas da fogueira. Também nós vamos precisar de papelão. Com uma caixa de papelão a gente consegue fazer essa fogueira direitinho, facinho. Com uma caneta nós vamos riscar, marcar, tanto numa folha como na outra de papelão, marcas como se fosse de chamas de fogueira. E em seguida vamos recortar. Depois de recortada as duas folhas de papelão como fogueira, como se fossem umas chamas de fogueira, vamos cortar também nesse sentido que vocês estão vendo aí, pontilhado. Esses dois cortes, eles vão se encaixar e vão se apoiar, ficando mais ou menos dessa forma aí como vocês estão vendo, todos dois encaixadinhos. Em seguida, ele vai ficar em pezinho assim. Em seguida, a gente vai pintar, colorir como se fossem chamas mesmo de uma fogueira. Na parte mais central, vai ser colorido com a cor mais quente. No caso aí, eu estou aplicando um laranja. E em seguida, depois que tiver o miolinho já pintado, vamos pintar a parte mais externa com a cor amarela, passando de um lado, de cima para baixo, pintando ela toda e repetindo o processo nos 4 lados dessa fogueira ecológica. Em seguida, ainda dentro da proposta da fogueira ecológica, nós vamos pegar rolinhos de papel higiênico e vamos, com o hidrocor marrom, fazer marcos como se fosse as veiazinhas da madeira nos rolinhos de papel higiênico. Esses rolinhos de papel higiênico vão representar como se fossem a lenha da fogueira.
podem fazer tanto veiazinhas como também aspiraizinhos e ser bem criativo nesse momento. E está pronta a nossa fogueira ecológica, utilizando materiais recicláveis, despertando a consciência de um ambiente mais saudável.